Beleza, pessoal? Eu sou o William Ruff. Hoje vamos falar sobre algo bem esquisito que tá acontecendo aí com a divulgação do Ghost Recon Breakpoint, beleza? Mas antes de começarmos, vocês sabem como é que funciona. Deixa o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo. Caso seja novo por aqui, se inscreve aí, cara. Tem bastante conteúdo aqui sobre esse tipo de game, games stealth. Se você curte esse estilo, você tá no lugar certo. Se você tá aí ansioso pelo lançamento do Ghost Recon Breakpoint, aqui vai ter bastante conteúdo sobre ele. Aliás, já tem bastante conteúdo, beleza? Dá uma olhada aí. Então, pessoal, quem acompanha aqui o canal há algum tempo já sabe aí que eu gosto muito das franquias da Ubisoft. Eu sou o Ubiboy, como o pessoal costuma falar aí, né? E eu gosto da postura da empresa em relação à comunidade, né? Dando voz aos players aí e atendendo aos pedidos da comunidade quase sempre. Uma outra coisa que eu acho muito boa na Ubisoft são as campanhas de publicidade. Os trailers aí, aqueles cinematográficos, os trailers de gameplay, os trailers apresentando personagens e até filmes introduzindo a história do game, como mais recentemente fizeram aí com Far Cry 5 e com o Ghost Recon Wildlands. Aliás, muita gente que joga o Wildlands não conhece um filme excelente que a Ubisoft lançou antes do lançamento do game, mostrando aí a história do Sandoval, ok? O nome do filme é War Within the Cartel e você pode encontrar aí na net até com certa facilidade. Caso não tenham visto ainda, vejam, porque é muito bom, ok? Então, cara, parece que toda essa habilidade aí da Ubisoft para promover os seus games não tá funcionando muito bem com o Breakpoint, né? E olha que a campanha parecia até boa, né? Juntando ali o final do Wildlands, linkando diretamente com o início do Breakpoint. Na sequência, veio o trailer de anúncio, trailer de gameplay, teve o trailer do manifesto, muito bom. Teve aquele Nós Somos Irmãos, depois teve o Nós Somos Lobos. Todos eles excelentes e totalmente alinhados com a proposta do game, beleza? Só que aí começou a surgir uns vídeos meio engraçadinhos, mostrando aí uns tutoriais e tal. Inicialmente, cara, eu achei que fossem artes de fãs. Até curti, porque as animações são bem maneiras. Me lembraram, inclusive, até o Cuphead, que é um game que eu acho foda. Só que aí, dando uma pesquisada, eu comecei a perceber que se tratava, de fato, da publicidade oficial do game, cara. E aí eu comecei a ficar preocupado. Vou te dizer, viu? Porque o que diabos os desenvolvedores estão querendo usando o trailer com temática de conto de fada para apresentar um game desse tipo, cara? Seria aí uma sacada criativa para quebrar o gelo dos outros trailers? Para mim, ficou bem clara qual é a intenção deles, é alcançar novos públicos. Alcançar aí o cara que curte um Fortnite, que curte um Free Fire, que curte um Overwatch, sei lá. E aqui é importante deixar claro que eu não tenho nada contra esses games não, beleza? Antes que chegue aí alguém dizendo, porra, ele tá falando mal do Fortnite, não sei o que. Não, não tenho nada contra não, cara. É questão de gosto, cada um joga o que quer, beleza? E nem tenho também nada contra a empresa buscar novos públicos, ok? Mas eles tentaram fazer isso da pior forma possível, cara. Imagina aí um Call of Duty ou um Battlefield com um trailer desses. Puta que pariu, velho. Imagina aí. Imagina aí um game como Life is Strange com um trailer cheio de ação, correria, explosão, a porra toda e tal. Acho que não seria a melhor forma de promover esse game, né? Mas, tá pensando que foi só isso? Foi não, cara. Teve mais. Senta aí. Como a gente já sabe, tá chegando aí o beta do Ghost Recon Breakpoint e claro que a Ubisoft ia arrumar aí uma forma de promover isso, claro. Eis que então surgiram essas artes no Twitter oficial do game, cara. Cara, na boa, o que porra que tá acontecendo aqui? Primeiro eles postam aí um monte de vídeo que parece que foram feitos aí pela Disney da Deep Web e depois os caras me aparecem com essas artes que parece que foi criada pela equipe do Far Cry, velho. Eu tô entendendo mais nada, mas o que eu posso assegurar a todos vocês é que a grande maioria da comunidade do game tá nada satisfeita com isso, véio. E a Ubisoft aí na ganância de conseguir a atenção da garotada que curte aí os Battle Royales da atualidade pode acabar perdendo a atenção dos verdadeiros fãs da franquia, beleza? Fica ligado aí, Ubi.
Então é isso, pessoal. Deixa aí embaixo nos comentários o que vocês acharam desses vídeos e dessas artes. Enfim, pra mim isso não representa em nada o que é o Ghost Recon, que é o que eu acho. Se quiser ajudar o canal financeiramente, torne-se membro clicando aqui embaixo. Se quiser ganhar um Ghost Recon Breakpoint inteiramente grátis, dá uma olhada aqui no primeiro link da descrição para saber como participar da promoção, ok? Valeu, falou e até a próxima. One, two, three, four.